Nego fraquinho, tomando até Tony. Falando de mim, sou a meio irônico. Ironicamente, esse nego é bom. Autenticamente, eu me sinto mais. Passo no baile com a cara fechada. Escondendo que eu tô de pai. Me sinto tão forte quando eu olho nela. Parece que eu tô meio bem. Nossa, tá falando. Puta, quer cola com nós? Calcinha por cima do short. Mano, roubando na net, é escame. Na cama ela voa, parece um drone. Tô chave cortando, só toma. Fala, eu tomo. Vagabunda quer pique, então toma. Ah, não. Um, dois, três, tira já, onde? Não. Ah, joia. Que isso, Tarias? Aquela pirutinha já. Nossa. Ela só me fortalece. Não caiu. Não morre. Tem umas coisas que só acontecem. Agora morre.